segura. E o Macalé, teu parente do Tião Macalé? Não. É uma dinastia de bagaceiragem? De não. Cabra safado? Não, não, não é. Porque o Tião Macalé, que é um grande amigo, aliás. Ele é um inventor. Postura genial para as coisas dele. Ele tocava o gongo no programa do Ari Barroso. Isso é uma coisa. Pois é. No Botafogo havia um jogador chamado Macalé que não era bem da bola. De bola e da bola. Sim. Quando eu ia jogar com a rapaziada no terreno baldio em Ipanema, aí a gente saía para jogar bola, rapaziada. Eu ficava no banco, porque eu sou muito ruim de futebol. Eu ficava no banco. Quando me deixavam entrar, eu tinha um campo de futebol, um campinho, e tinha uma mangueira enorme desse tamanho. Eu vivia atrás da mangueira, me escondendo, até que dava um chute e ralava o dedão no pé da mangueira. Aí eu disse, passa a bola, Macalé. Macalé, passa a bola, Macalé. Ô, Macalé. Aí ficou Macalé. Aí o Guilherme Araújo. Guilherme Araújo. Na hora que viu a imagem. Guilherme Araújo, que falou que você era baiano, mas botou saia e todo mundo. Aí é que tá, cara. Guilherme Araújo, vindo da Itália, foi levada por uma amiga rica, que apaixonada por Betânia, na casa de Maria Betânia estava hospedada, que era minha em Ipanema. Então, quando ele viu aquele bando, com a Betânia lá em casa, tinha Caetano, tinha Gal, tinha Rogério Duarte, tinha todo mundo. De hotel, viu? Uma patota que chega na minha casa de Ipanema para ficar. Então, o Guilherme chegou de fora. Guilherme era magrinho, né? Chegou, não, já tinha o sucesso da Betânia de Carcará, e ele viu todo. Já tinha acabado um instantinho, e ele viu toda aquela patota talentosa parada, não fazendo porra nenhuma. Aí ele disse: você vai ser para mim, você vai ser diretor musical do Betânia. Betânia, você vai fazer esse primeiro show individual. Caetano, Capinã e... Ele botou ordem na história. Botou, e Torquato escreveu... E o seguinte, vai todo mundo de vestido. Vai todo mundo de vestido. Eu me lembro... Suarez! De longo. Eu me lembro você de longo. Eu saindo do Teatro do Escobar, você está tirando umas fotos lá fora. De longo, você... Dizendo que era baiano. Não disseram. Por exemplo, o grupo baiano, que deram o nome por causa de Maria Bethânia, Gal Costa, Gilberto Gil, etc. e tal, este grupo baiano tinha cariocas como eu, piauienses como Torquato Neto, mineiros como não me lembro agora, era uma patota, mas que foi designado um grupo baiano para dar forma naquela. Sim, para formar. Mas isso é coisa do Guilherme Araújo, que é inteligente para cacete. É maravilhoso. Ele fez, todos nós, ele fez com o maior carinho. E neurose. É uma pessoa adorável. E que também ele tinha uma carga afetiva muito forte. Né? É. Você sabe onde eu conheci o Guilherme Araújo? Na rua Pucuruí, onde eu nasci, na Tijuca. Ele, a tia do Roberto Menechal morava lá. Ele era amigo do Joel Barcelos também. É. Que era da Praça Espanha. Isso. É. Isso tudo tem uma porção de historinhas. Porque o Augusto Boal, o Guilherme viu aquela patota. Mas antes de Guilherme, Boal. O Augusto Boal viu... O negócio da gente estar tá fazendo opinião, aqui no Teatro de Opinião, quando nós fomos para São Paulo, aí o Grupo Baiano, ele, pô, o Teatro Baiano de São Paulo produziu Tempo de Guerra, Serguei. Eu estou arrotando. O que foi, cara? Eu estou arrotando escondido, só que, que beleza. O microfone está aqui. Então arrotando. Foi justamente para lá. Mas bom. Aí o Augusto Boal pegou a gente, aí Tom Zé. Caetano, Gil, Dão, eu, Pete, tinha um menino chamado Pete também, baiano. Que era que morreu, um guitarrista, muito foi, bom. Muito bom. Que morreu? Não sei. Pô, morreu um neguinho. Acabou com o morredor. Mas aí, acabou com o morredor. Acho melhor o morredor dar um tempo, porque a gente precisa trabalhar. Né? Pode crer. Senão vai ficar esquisito. Já, mas também não. Aqui. Posso lhe dizer como eu conheci? Porque eu também sou seu fã. Vou ter que declarar isso. Eu acho que foi naquela época que tinha Vinícius, tinha do Leme. Que aliás, onde eu encontrava a Clarice do Spectre e esse cara que tu falou, é um cara que tu falou. E onde você namorava a Júlia? Que era o Cantor 4, mesmo. Ela namorava Júlia Otero. Júlia Otero. Pois muito bem. Posso contar? Pode. Eu estava namorando. Nada que me envergonhe, né? Não.
Mais ou menos. Eu tava namorando a Thelma Soares. Aquela, justamente a descoberta do Vinícius, que ela cantava nessa cama aqui bem pra cacete. E era bonita. Ele chamava de Gauguin. Ela parecia a figura de Gauguin. Né? Aí eu vou. Aí, pô. E a Thelma. Ela gravou um disco do Nelson Coelho. Gravou um belo disco, um disco excepcional. Mas tinha um timbre fantástico. Maravilhoso. Ela era sergipana. Ela falava um troço. Sananança, Rabizão, um troço. Sananança, Sananança. Então, eu estava dormindo num sofá-sala, aberto, que é aquele corredorzinho ali para a janela, não sei. Jardim de inverno. De inverno. Jardim de estava inverno. Estava o museu e Thelma Soares. E Jura estava lá no quartinho dela e o senhor estava para chegar do Rio Grande do Sul. É. Pois muito bem. Neste momento, a Thelma diz, vou até lá na padaria comprar pão, leite e jornal e volto já. Superar e chegar e dê logo um beijo nele. Bom, desceu. Aí estamos eu e a Júlia conversando, a beira de cueca e a Júlia de Benidó, conversando, ela acordou, me dizendo, conversando assim, cadê a Thelma? Não sei o que lá, saiu, vai voltar. Nisso, toca o trinco da porta, abre-se a porta. E aparece, eu na contraluz, aparece um homem enorme, parecia Clint Eastwood. Não, é que eu estava em plongé, né? Pois é, parecia um Clint Eastwood, assim, já pronto, com uma malinha na mão. Eu geli, de novo, se eu disser essa série de frases que eu disse... Não é o que você está pensando. Eu já disse outras oportunidades, que também não deram certo. Não é nada disso que eu estou pensando. Mas te dou uma chifrada, hein? Não é nada disso que eu estou pensando, peraí. Aí, baixa... Ficou segundos de, sabe? E a Júlia falou, oh, meu amor, já chegou? Mas aquele silêncio, por claro, você parado no batente da porta. Não, parado. Estou querendo fazer uma trilha sonora. Ah, bom, bom, bom. Isso, toca, a porta do elevador sai, vem andando a Thelma e diz, peraí, meu amor, você chegou, que bom, conhece o Macaré? Mas eu acho que eu não esquentei, não. Eu acho que também pois não. Pois é, tudo isso aconteceu dentro de você. Pois, pode ter certeza, era tudo isso. Mas tinha também o seu mito, que eu... entenda, naquele momento estava se começando a formar, já havia o mito Pereira. Admirações à parte, eu conheci teu trabalho, que vi, assim, né? E tinha profunda admiração, mas tinha medo. Até eu também sou mais velho. Né? Até encontrar o Pingo, eu sabia de medo de você quando comecei com o Pingo. E Pingo já... De Brasília. Chora. Tem caga pra isso. Caga pra isso. Mas foi assim. Você vai deixar pintar um branco agora? Né? Um branco? Ah, mas é assim? É igual a você. Não, peraí. Então vou pintar um branco. Então deixa o branco pintar. Ah, sim. E outra coisa que eu queria lhe perguntar. Olha, eu quero lhe pedir perdão por aquele dia lá em São Paulo. Que você me deu um cheque sem fundo. Aquele cheque sem fundo, sabe por que daquele prêmio? É. Aquele prêmio era devia ter sido para você. Que foi? Aquele prêmio lá, o CAD lá. Não, governador. Serapa. Governador. Serapa. Ah, já sei, do Estado de São Paulo. Você estava com o olho comprido, não pelo prêmio, você estava legal. Estava querendo a grana. Querendo a grana. Eu estava duro. Pois é. E deram para a Bujara. Aí eu ganhei aquele negócio. Deram para a Bujara também, eu acho. É. Deram três. É. Eram 10 que concorriam. Aí eu pedi, aí eu subi muito constrangido. Ofereci o prêmio a você, menos a grana. Eu ganhei o prêmio. Tá na casa da Lara. Aí, tá lá. Tá. Aí eu dei menos a grana, que eu disse assim. Primeiro foram duas piadinhas interessantes. O prêmio pesava pra cacete. Não, era um troço. Uma bola enorme. Branco. Assim, branco de mármore, sei lá. Eu tenho lá a bola. Aí quando o cara me deu o prêmio, botou na minha mão, disse, cara, aqui está o seu prêmio de grana. Eu segurei, assim, aí o prêmio pesou, eu baixei assim, fui de força mesmo, quando eu fui levantando. Disse, enfim, um prêmio de peso. Ah, foi. Broxando, essa é broxando. Não, aí chega. Está na hora de. Mas aí eu soltei esse voo. Tem que largar, soltou outro? Eu ofereço o prêmio, eu virei, mas o dinheiro não, porque meus primeiros cobradores, como é que é? Meus credores. Os meus credores já estão esperando na porta. Tudo bem. É o seguinte, tá filmado, tem nem a casa, parece. Tem dragão.
Quer dizer, São Jorge é um santo católico, caralho. É, é. E tem um dragão, então. Ele mata o dragão. Mas quer dizer que na iconografia católica tem dragão. Tem dragão. Tem até diabo. Não, eu não gosto de carnaval. Hein? Esse ano vou sair de diabo. Já só tenho chifre, só me falta. Botei um anúncio no jornal. Precisa-se de um rabo para brincar no carnaval. Me dá o rabo. Agora tem que ser com esse sotaque. Rabo. É rabo. Sotaque? Eu diria que é uma prosódia. Porque o Lima Duarte foi... Falando nisso, você tem... Foi filmar em Portugal. E o diretor dizia assim, olha, estamos com pouca película, que tragédia de produção que sempre pinta uma hora. Estamos com pouca película, então vamos primeiro começar com ações e depois eu vou filmando naturalmente e tal. E aí eu falo assim, ação propriamente dita, motore. Quando fala motore, eu li uma história de vídeo. Por que o senhor riu? É porque falou motore. Como é que fala no Brasil? Câmera, porra. Quer dizer que foi colonizado pelos americanos, porque a palavra em português é câmara. Câmara, é. Não, foi o sotaque. Ah, sotaque de português em Portugal. Eu tenho sotaque de português em Portugal. É isso. Então eu não faço mais. Rapaz, falando em sotaque, que aconteceu um negócio de barra pesada. Eu fui a Berlim dar um concerto com o Tato Taborda, músico de violoncelo, uma pessoa maravilhosa. Querido Tato Taborda. Lá fomos nós, aí me levou. Pai de Felipe. É isso aí. Tapete Carvalho. É isso aí. Quando chegou em Berlim, aí fomos ensaiar. Aí eu fui contar uma música chamada Samba em Berlim, que Mariano da Silva cantava. Desci em Berlim, entrei num botequim, pedi café com manteiga para mim, a sogra respondeu, não pode ser não. Aí tem um breque. Breque. Aí o Moreira. O Moreira. Ele esqueceu. O Moreira falava. Olhos, as vidas, olhos, it's booked. Não assim, mas com sotaque maluco. As vidas, isso, olhos. Eu não entendi. Moreira, Moreira. Que lembra do que de um Morengueira, que tinha uma unha desse tamanho, que ele tirava o chapéu e coçava aqui. Ele fazia ponte para tapar careca. Não tem cabelo. Pintava de preto. Porque tem tanto de preto o cabelo dele, por exemplo, no projeto Pixinguinha. E já aí é o seguinte, ele fazia. Aí eu resolvi fazer um ensaio, me perdi. E eu me perdi, ele chegou no break, pro meu. My funeral! Ai, Deus! Sujou, hein? Caralho! Não, só tava a equipe técnica, mas sujou o Tato, não! Sim! É que nem outro dia que eu tava com o João lá na Liberdade, tinha uns japonesinhos lá, uns coreanos, sei lá. E eu desafiei os caras para jogar e tal. Eu estava de uma maneira um pouco desagradável, desafiando os caras, achando melhor não se meter com essa gente. E foram saindo de fininho e eu gritei assim, ah, vão amarelar! E o João já falei. A mesma coisa. O pior dessa história, que lá pelas tantas, eu telefonei com o João Gilberto aqui no Rio. Aí, o João, eu vim na Alemanha, e ele, pô, o que você tá fazendo aí? Tive que fazer um concerto, Tato, aí expliquei, o Tato me convidou, tá vendo? Eu vou cantar samba em Berlim. Ele, como é que é esse samba? Aí eu comecei a cantar o samba pelo telefone. O João Gilberto de Morir lá dele. Pelo telefone? Bom. É, pois é. Aí, cara, aí, quando chegou no break em alemão, eu despejei o break no telefone. Olhos barbudos, olhos indo de fighting. E bin auf dein großen Sacanagem. Aí Deus que silêncio, ele perguntou: ih, você fala alemão? Eu disse: eu não, mas o sotaque. É o sotaque, cara. É o sotaque que a gente fudeu. Toda vez a mim. É que quando era assistente do Rui Guerra, eu achava que o ator era uma merda. Ele é um puta de um ator, um ótimo ator. É? Pô, você viu aquela novela que ele fazia um personagem meio parabólico, que era malvado e era meio desmunhecado um pouquinho? Porra, ele era do caralho isso, o Sérgio. Mas ele tinha bronca, era aquela coisa do CPC da Uni. Sim. Dizia assim, esse negócio de ator é coisa...
coisa de viado e tal, o negócio de ser diretor, de ser escritor. Que nem Guarnieri era, o Vianinha era, além de grandes atores, acabamos escrevendo. Não, são grandes dramaturgos, né? A do Eduardo Viana Filho, do João Francisco Guarnieri. E eles tinham essa encrenca com o ator, mas eram bons atores pra cara. Talvez por isso. Se você entrar em cena achando que é uma merda ser ator, talvez você represente muito melhor. Muito melhor do que você, mas está achando o ó do bobó. Vamos criar esse método. É. Né? Tanto... Rapaz, você sabe que minha... o que mais me deu, música assim, que já vinha. Mas o teatro me deu, os atores me deram muita, muito, muito. Porque quando o Teatro de Arena, Arena Contra Zumbi veio para o Rio de Janeiro, a primeira fase, eu substituí Dori Caymmi. Dori Caymmi tinha feito a direção musical e tocava. Então ele tinha feito outras coisas e eu, nós andávamos colados, e eu comecei, foi meu primeiro tipo. Ele escreveu? Tudo, arranjos, tudo, e acompanhava o selo, era bom pra caralho. Então, a família Caymmi é foda, né? E todos são bons. Danilo tem uma voz, um tipo de. Danilo tem um tipo de voz. Tudo meio lindo. Tipo da família. Né? É, que é o tipo do Caymmi. Que enganava pra caralho também, né? O Caymmi tem um método Caymmi de captação de manga, que ele bota a rede e amarra dentro de duas mangueiras e espera cair. Claro. Ele bota a rede pra ele próprio cair. Mas viu, então, eu conheci atores geniais, cara. Dinas Pratis, Paulo José, Milton Gonçalves, Maria Gladys. São pessoas adoráveis. A Maria Gladys era do movimento da Jovem Guarda, da Tijuca, do Tim Maia, do Roberto Carlos, que era capixaba. É. E ela namorava o Roberto Carlos. Eu sei. E entrava no programa do Carlos Imperial dançando rock. Que maravilha. É por isso que ela é assim. Cara, que prazer você. Pois então, nós estamos vivendo o paradoxo da contradição. Eu sempre me identifiquei com aquela reação de seda, mas está tudo bem. Vamos rasgar seda ou vamos falar mal das mulheres? Vamos falar mal das mulheres. Será que elas merecem? Da Ana Maria Miranda, vamos falar mal? Não. Coisa linda. Está escrevendo romances. Deixa restar em paz. Não. É caminheiro que passa pela estrada, seguindo pelo rumo do sertão. Quando vires uma cruz abandonada, deixa dormir em paz na solidão. Isso. Castro Alves. Muito bem. Então, Castro Alves para Ana Maria. Castro Alves é do caralho, né? Hein? Navio Negreiro, hein? Que porra, que poetaço. Isso é épico, cara. Os caras morriam com 20 e poucos anos. O que eles tomaram para escrever aquilo e fazer aquilo? Era tuberculose, doença. Dava barato? Parece que dava onda. Tuberculose dava onda, dava paudurescência. Na Montanha Mágica, do Thomas Mann, dava palidez total e dava. O cara ficava rosado, bonito. Era uma doença romântica pra caralho, bicho. Agora, o problema é a metáfora, né? Né? A minha mãe, me lembro que pra ajudar meu pai, que jogava tudo que ganhava no interior, ela dava aula de inglês particular. E uma vez foi um aluno que meu pai soube que já tinha sido tuberculoso e ele barrou o cara. Disse, não pode entrar na minha casa, tem que desesterilizar tudo. Porque era metáfora. Floradas na Serra. Floradas na Serra, Jardel Cacilda. Isso. Que era exatamente uma... Tinha filmes do cara. Foi você que ia fazer o filme, eu ouvi fazer Floradas na Serra? Não. Bom, tu viu que foi cortado o programa? Tudo bem, quando quer cortar, corta. Terminou. Dá tchau aí. É isso, tá então, agora. Tá acabando o programa? Mas é assim esse programa rápido? Logo agora que a gente começou a te dar beijinhos, já tá acabando. Pegando até não, eu quero precoce. Mais, eu quero um duplo. Não tem tá, te dou, não. Te dou uma repeteco. Sabe, senhor. Mas eu tenho uma campanha solitária sobre. Então, amor, ordem e progresso. Fala, a inclusão do amor. Tá. Eu também tenho uma campanha pela preservação dos vulcões. Isso eu acho ótimo. Quero fundar um partido político chamado PI. PI. Tô nessa aí. Partido Ígneo. Eu tô nessa aí. Gosto de vulcão pra caralho. Não pode chegar perto, né? Porque depois da última era glacial, derreteram um pouquinho da água e a água correu e a origem da vida está na água, sei lá, o protótipo do protozoário. Acho que eu vou virar guarda noturno mesmo, sabe? Olha, você sabia por quê? Sabia que o Noel caiu na DP?
domínio público. Tem que sair, cara. Essa é a melhor notícia autoral que eu já conheci nos últimos anos. Tem que esperar Nelson Cavaquinho no piscinho cair também. Uau, isso o que aconteceu? Você está gravando tudo aqui? Eu estou olhando. Ah, está gravando? Depois grava. Tá, cara, é o banco mesmo. Isso aí que vale mais. Não, eu sei, mas eu não queria prestar atenção no drama, não. Eu achei que a bateria pode acabar com tudo. Sim, pode acabar. E eu não falaria da campanha do amor. Ordem progresso. Vai, ordem, fala então. Eu vou lhe consultar como um grande historiador que você é. Com o nome dos caras que fizeram a República? Deodoro da Fonseca, Miguel Lemos, Benjamin Constant. Só me lembro de Deodoro da Fonseca. Ué, Deodoro da Fonseca. Só me lembro dele, só me lembro do Deodoro. E desse Soares. Estava com caganeira, parece. É, bom, não sei. Não, ele estava mal. Estava com caganeira. Cama. Aí chamaram ele, pô, vai lá, ele botaram o uniforme em cima do pijama dele, jogaram ele nas pernas, subiu no cavalo, quase que ele disse a independência. Independência ou morte? Aí, república, aí, fizeram pensar. Agora, quem pensou em adotar essa zona do amor do Augusto Comas? Positivismo. Iluminismo, sei lá, aquela coisa francesa, que pegou nos militares brasileiros e nos civis também. Eles importaram essa fé ideológica, e foram fazer a bandeira. Aí, quando a hora de pegar o lema, amor por princípio, ordem por base e progresso por fim, por princípio, cortaram o amor. Eu acho que seria a única bandeira que teria palavra amor no mundo, e se você nascer sob a égide de uma bandeira que tem amor por princípio, muda tudo. Ou eu estou errado? Você está certo, sim. Eu mudo tudo. Sim, agora. Porque também muitos crimes são cometidos em nome do amor. O Drummond, quando fala de um irmão dele na mesa do pai, na grande mesa e tal, diz assim: esse não servia para padre, amava casos bandalhos. É. Amar casos bandalhos. Em nome do amor também se faz muito casos bandalhos. Né? Tudo bem. Tudo bem. O inferno já está aqui, já existe. Vamos tentar descobrir o céu agora. Desculpe, foi sem querer. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra, no céu. Eu quero saber assim, título concedido pela CBF. Não, eu sou comendador, cara, duas vezes. É? Eu só tem um título brasileiro que é Real Grandeza. Eu tenho uma medalha da ONU avisando que eu, pela minha contribuição aos direitos humanos. Direitos humanos? Isso inclui gaúcho? Vem aquele prêmio maravilhoso de peso. Ah, sim. Você já falou isso? É, eu tô brincando. De repente eu fiquei todo emmerdalhado. Não sei como. Não, mas já tá, já rolou. Já rolou. O programa já rolou. Hein? Lara! Senhor. Bora? Bora. Bora. Então vambora. Valeu, Macaré. Dá um beijinho. Obrigado. Foi ótimo, não foi? Foi bem bom. Acho que vamos rachar em dois, que nem o Caymmi no songbook dele, que dividia as músicas em dois. Odora, te conheci, não sei o quê, fazia dor, porque não tinha sem música e o cara queria sem música. Ele não tinha composto sem. Então, não! Ele é a maior obra do mundo. Onde não há plantação, nem ninguém morando lá. Cada um pobre que passa por ali só pensa em construir seu lar. E quando o primeiro começa, os outros depressa procuram uma... Olha aí os Bem-TVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de Bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é Bem-TV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.